O PSTU realizou convenção para lançar a candidatura do partido ao governo do estado em 2010. O encontro reuniu representantes de movimentos sociais, sindicalistas e simpatizantes do partido. O sindicalista Geraldo Carvalho foi o escolhido para representar a candidatura da frente de esquerda. Mais uma vez, o partido afirma que sai em defesa dos direitos dos trabalhadores. Nós vamos governar, um eventual governo da frente de esquerda vai privilegiar os interesses da classe trabalhadora, da população pobre, dos aposentados e da juventude, né, em vez de privilegiar o capital. Os outros partidos convidados para formar a frente de esquerda socialista foram o PSOL e o PCB. Mas o PCB e o PSOL decidiram não participar da frente. Os dois partidos vão se juntar e lançar o nome do sindicalista José Rodrigues dos Santos Neto ao governo do estado. O vice vai ser um nome indicado pelo PSOL. Segundo o presidente regional do PCB, a decisão é resultado de um acordo firmado pela base nacional dos dois partidos. O PCB vai compor com o PSOL a nível nacional, vai lançar o presidente, o vice-presidente, que é o secretário-geral do partido, Ivan Pinheiro. Estamos ainda no estágio de diálogo, né, para a formação da frente de esquerda socialista. Mas tudo indica que vamos fechar com PSTU e PCB.